E aí, pesado do Moto CWB, hoje a gente vai falar tudo o que você precisa saber antes de comprar um baú da Roncar. Acompanha aí. I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got them hate. Então o Olindo vai explicar um pouco mais sobre a caixinha, mostrar alguns detalhes e depois eu vou responder algumas perguntas que vocês fizeram sobre esse modelo da Roncar. Acompanha aí. Então, pessoal, vou mostrar como funciona o fechamento e a abertura da caixinha. Ela tem um sistema de chave, em pé tá trancado, deitado tá destrancado. E além disso ela tem uma segunda trava aqui, que é onde realmente segura ela. A fechadura libera uma lingueta aqui embaixo, e aí a gente aperta a lingueta e puxa ela. Aí ela vai levantar. Você puxa para trás e aí consegue abrir a caixinha. Esse modelo é um de 48 litros. Ela tem um modelo menor, que é 30 e poucos litros, não sei exatamente o tamanho. E um modelo maior que esse, que tem 50 e poucos litros também, 52 ou 56, uma coisa assim. A cor que ela tem também, tem esse preto e tem do alumínio sem pintar, que ele fica a cor de alumínio normal mesmo também. Ela tem dentro da caixinha esses ganchos aqui para você fixar o que você estiver carregando. Então se for algo for menor do que ela, não ficar rolando. Você pode inclusive conectar eles em X, que ajuda a fixar melhor se você estiver carregando algo menor, que a largura da caixinha não ficar batendo. Junto com ela também vem esse tapetinho para baixo, para não ficar riscando e não machucar alguma coisa que seja carregando em cima. Então uma proteção a mais. E vem uma sacola que eu vou mostrar para vocês agora. Ó, ele vem junto a sua bolsinha que cabe certinho dentro da caixinha. Então você vai viajar, consegue organizar todas as suas coisas nessa bolsinha aqui. No lugar que você vai parar, você tira ela e ocupa o melhor espaço possível na caixinha. É uma bolsa simples, mas resolve o problema. Laterais e frontal e traseira aqui, para caso não caiba tudo dentro dela, você pode colocar alguma coisa em cima e amarrar com aquelas telinhas ou com um elástico mesmo. Agora eu vou responder algumas perguntas que vocês fizeram. Primeira pergunta: cabem dois capacetes nesse modelo de 48 litros? Vou demonstrar para vocês agora. Então vamos colocar um aqui, o primeiro. Vou tentar ajeitar aqui. E agora vamos tentar colocar outro. Baixar essa terceira. Então, como vocês podem ver, não cabem dois capacetes nesse modelo de 48. No modelo de 56 litros cabem. Se for articulado, daqueles que vai aqui atrás, Shark, LS2, você consegue encaixar ainda aqui dentro. Mas se for integral assim, você não consegue usar dois capacetes dentro dessa caixinha. Outra pergunta que vocês fizeram: quanto custa? Com o suporte incluso, que eles vendem à parte, custa em média R$ 1.200. Você encontra um pouco mais baixo esse valor e um pouco mais alto, mas esse é mais ou menos o valor. Outra pergunta: entra água? Com chuva, eu já peguei chuva forte com ela e não entrou, no meu caso. Mas eu já lavando ela, metia vapo direto nela, aí entrou um pouquinho de água, mas muito pouca coisa, assim, questão de pingos que entra, não para encharcar tudo dentro. Problemas que eu tive com ela: primeiro problema que por causa da inclinação da moto, quando você vai fechar, ela fecha torta aqui, ó. Então isso acaba acontecendo que ele começa a comer essa borrachinha aqui do lado e às vezes ela até sai do lugar. Isso é um primeiro problema que eu tive com ela. Um outro problema que eu tive, tem essa travinha aqui, essa é uma original. Quando eu fui fazer um off-road, ela acabou quebrando aqui dos dois lados esse ferrinho aqui que segura a caixinha. Daí eu troquei esse ferrinho, pedi para uma pessoa fazer um novo, ó, um modelo bem mais grosso. Gastei mais ou menos R$40. Ele fez um
fez o mesmo molde ali, um pouco mais grosso. Então talvez é um problema que pode ser que aconteceu só comigo, mas pode ser que aconteça também com outras pessoas. Eu também coloquei essa almofadinha aqui, comprei a parte, paguei R$50, se não me engano, R$40. E para você que anda com garupa, dá bastante diferença para não ficar batendo as costas aqui nesse encaixe. Vou mostrar para vocês, aproveitar que a gente tirou aqui, essa é a trava de suporte dela, ele tem esses ganchinhos que ele encaixa. E daí ele tem aquele ganchinho que ele encaixa aqui nessa travinha. Então por isso que é muito importante aquele ganchinho. O suporte não é feio, então se você precisar colocar ele aí também não atrapalha a moto. E é isso daí, galera. Curte aí, comenta se você tem alguma dúvida, compartilha aí.